uma nova etapa no nosso canal. Então, eu vou passar para vocês uma massa de pão de ló branca, porque muita gente está pedindo aí, tá? Eu já passei uma, mas eu vou passar uma outra também, que é super fácil. Então, agora no nosso canal, eu vou começar a colocar bastante massas, bastante recheios, e depois a gente já vem com bolos artísticos montados, tá bom? Vai, começa a treinar essa massinha, que ela é super fácil. Vem comigo que eu vou passar a receita. Primeiro, nós vamos bater os nossos ovos com açúcar, inteiros os ovos, por 10 minutos. Vamos lá? Depois, olha aqui como já ficou o nosso creme, ele cresceu bastante, uma espuma, bom? E agora nós vamos continuar a nossa etapa acrescentando a farinha. Nós vamos acrescentar a nossa farinha peneirando ela, vamos colocar aqui em três etapas. Então eu vou peneirar um pouquinho e vamos mexer com o fouet e fazer assim por mais duas vezes, bem lentamente, sem bater a nossa massa. Mexer com o fouet e vou mexer agora com uma espátula para verificar se embaixo não tem mais farinha. Aqui eu tenho uma assadeira de 20 de diâmetro, eu untei ela apenas com gordura vegetal, não precisa colocar nada, gordura vegetal é um ótimo desmoldante. E agora vamos colocar a nossa massa e levar para assar. Vamos levar para assar a nossa massa 180 graus, mais ou menos de 30 a 35 minutos. Olha, não batam a sua massa, porque eu não quero retirar o ar que foi incorporado aqui, ok? Vamos simplesmente movimentar ela e tá prontinha. Vamos levar para assar. Pessoal, vocês viram que massa linda? Olha isso aqui! E o legal, ela tá aqui porque ela tá resfriando. Eu não vou cortar ela agora porque ela está muito quente, tá? Então espera ela resfriar, espera ela, né, sair esse vapor para poder cortar, tá bom? Senão fica com aquele aspecto de massa crua. Mas olha, retinha, bonitinha. Sigam passo a passo bem direitinho que vocês vão ter uma massa aí, ó, muito versátil para estar trabalhando com ela, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da receita. Tchau, tchau!